do México com Estados Unidos, Texas. Pele de um narcotraficante de cartel ou até mesmo na pele de um coiote. Então vamos conhecer a nossa listinha maravilhosa de filmes que se passam na fronteira mexicana e a americana. Roda a vinheta. Sicário, terra de ninguém, a CIA está preparando uma mega operação para prender um narcotraficante de cartel. Benicio Del Toro e Josh Brolin estrelam esse suspense de ação que é de 2015. State Department is pulling an agent that specializes in responding to escalated cartel activity. Get your weapon out. Sicário 2, Dia do Soldado, que não é uma continuação do primeiro, a guerra contra o narcotráfico continua. Del Toro e Brolin estão no filme, que é de 2018. I know who you are. You're the attorney whose family they killed. Tranquilos. Adiós. Esse me surpreendeu. Dirigido por Daniel Zirilli, de 2016, um filme de baixo orçamento e com atores que ninguém conhece. Mas sabe por que é bom? Porque é baseado em fatos reais. Em A Travessia, Michael e Olivia, um casal de norte-americanos, estão na Baja Califórnia, no México, curtindo as férias. A viagem muda de rumo quando Olivia é sequestrada e Michael tem que levar uma mochila cheia de pó até a fronteira do México, ou sua namorada morre. Ei! Veículos que atravessam para a terra do Tio Sam. Um conteúdo encontrado numa caixa dentro de um destes veículos inspecionados vão levá-los a uma viagem sem volta. Do outro lado da fronteira, também é de 2016. Good afternoon, sir. Go ahead, turn your car off and grab your ID while you're at it. Oh, hold on, David. Sir, shut off the vehicle. Shut off the vehicle now! A história de um fazendeiro que vive no Arizona, próximo à fronteira, se cruza com a de uma mãe e um menino, imigrantes ilegais, fugindo de assassinos de cartéis.
o fazendeiro se tornará o protetor deles e os guiará até os Estados Unidos. Na Mira do Perigo, com Liam Neeson, é de 2021. Out there in the middle of nowhere, all by yourself. The cartels are running everything through there. Drugs, people, guns. I don't scare easy. You're never gonna make it. It's miles to the nearest road. I'll call Border Patrol. Please, sir, no, no. Everybody, Mama. I'm a soldier too. My orders are to take them back with me. Assaltado um banco, o motorista é capturado na fronteira dos Estados Unidos com o México. Enviado para uma prisão local, ele vai contar com a ajuda de um menino de 10 anos para fugir. Plano de Fuga, com Mel Gibson, é de 2012. Dear Mom, I've been under a lot of stress at work. So I decided to take that Mexican vacation I've been planning. Now, despite what people say, I had no trouble whatsoever getting across the border. And they recommended a reasonable place for me to stay. I got some great snapshots. There was plenty of interaction with the locals. Em Família do Bagulho, um traficante é obrigado por seu chefe a ir até o México para trazer uma carga de maconha. Tentando melhorar as suas chances de cruzar a fronteira, David contrata um ex-stripper e dois adolescentes para se passarem por uma família de férias. Essa comédia hilária é de 2013. Olá, I'm here to pick up a smidge of pot. This is not a smidge. You got me moving enough weed to kill Willie fucking Nelson, man. My wife, she's just a cheap stripper. Okay, prove it. É isso aí, galera. Esse foi nosso vídeo de hoje. Melhores filmes que se passam na fronteira americana com a mexicana. E ó, vou te dar um conselho. Se visitar o México, muito cuidado, Pancho.